Olá pessoal, Marcos Drummond com vocês mais uma vez, tudo bem? Bom, estamos aqui na República Tcheca e esses dias me falaram que acharam confuso o ar-condicionado do Comfort Class. Basta ligar, tá? Não tem que fazer mais nada. Eles não reclamam de. A temperatura, né? Tá bom? Olá pessoal, sou Marcos Drummond, estamos aqui na nossa exibição da DLC da República Tcheca. Agora nós vamos fazer viagens dentro da República Tcheca, né? E a primeira delas é para a gente poder mostrar as estradas, né? E a primeira delas é Ostrava para BRNO. Então, viagem rápida, fica aí comigo, tá? 7 da manhã, amanhecendo, parece que deixei com sol, então não vai chover, tá bom? E essa Leo Express é uma empresa da República Tcheca, tá? O pintor foi feito pelo. Feito pelo Alessandro Bevela Qualex. Let's go. Hello everyone, I'm Marcos, I'm from Brazil, and this is our series for Fanbus Czech Republic DLC. And now we are driving across Czech Republic, one Czech Republic city to another Czech Republic city, okay? In this case, now Ostrava to BRNO, Brno, Leo Express is a Czech Republic company, bus company. So it is. Let's get started.
I will use only Leo Express.
opinion, this is the best DLC map DLC made by TML. Really, really, really good job. They created a really unique
mal ein Beispiel nehmen. Então é isso, galera. Sweeties, thank you if you stay with me until the end. And see you in the next episode. What I'm trying to show you Czech Republic DLC, right? Take care. Take care. Be safe. Bye bye. Então valeu, galera. Obrigado quem ficou aí até agora. Nos vemos no próximo vídeo da série da exploração da República Tcheca, tá bom? Um abraço. Valeu. Falou. E fui.